Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui, mano, de Copa Arrancadão aqui de Tuning, beleza? E o carro de hoje é o GTR do Renato Garcia, V6 Biturbo, beleza? Maico, como que funciona o Copa Arrancadão Tuning? Todo mundo com o mesmo carro, todo mundo vai estar com o GTR do Renato Garcia e agora a gente vai ver quem é o melhor tunador, porque a gente vai lá naquela no arrancadão para ver quem é o melhor tunador, para ver quem é, qual é o carro que vai ganhar, entendeu? De quem? Todos são do Renato, vocês entenderam mais ou menos. Então bora pro vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. É, galera, estamos aqui então daquele modelo, beleza? E quem tá participando aqui é eu, o Muttley, o Samuel, o Zé Paulinho, o Lázaro, quem mais? O Luiz, o Vini Vidal chegando, também, né? Quem mais tá aí? Eu, o Rexona também. Então, assim, galera, vai ser uma... São bons tunadores que nós temos aqui. E eu quero ver o que é que vai dar, né, mano? Querendo vocês ou não, é um racha muito difícil, tá ligado? Porque, assim, vão ser coisinhas pequenas que vão fazer o cara ganhar, tá ligado? É uma arrancada diferente, é uma passada de marcha, tá ligado? O Copa Arrancadão Tune, mano, é um dos mais competitivos que nós temos aqui, e a gente vai colocar agora carros ícones, né? Então, por exemplo, a gente vai colocar, vai começar aqui com o GTR do Renato. Se vocês quiserem, no próximo episódio a gente pode fazer, sei lá, um Copa Tuning de outro, tá ligado? Um Copa Arrancadão Tuning de outro youtuber. Só vocês deixarem nos comentários aí, mano. Mano, bora bater uns recordes de comentário hoje? O que que vocês acham? Comenta qualquer coisa aí, velho. Mas comenta, porque o YouTube tá entendendo que se você não comentar, você não tá curtindo o conteúdo. Então dá essa moral aí, comenta qualquer bobagem. Deixa eu ver aqui. Olha. Olha. Comenta assim, ó. Maico Lalau. Vai lá, quero ver. Não tem como ser Lalau. Ó, vocês estão falando assim, mas não tem como eu ser Lalau, não. Tem como não. Pode bugar o carro pra dentro do chão? Não, não vou bugar o carro pra dentro do chão. Não vale bugar o carro pra dentro do chão. É. Vai. Vou ser errado aí. Que absurdo, cara. É, ué, mano. Eu tô fazendo... Eu tô fazendo meu ajuste aqui, irmão. Perfect. É, galera. Já estamos todo mundo... Todos mundos foi top, né? Já estamos todos mundos aqui. Daquele modelo. E, manos, o primeiro racha vai ser Breno Nascimento contra Rexona. Eita. Vamos lá. Quero ver, primeiramente, quero ver qual é o carro que tá mais igual. Ou que tá mais parecido, né? Eu acho que é isso. Mais parecido, mais igual. Eu acho que os dois estão bem parecidos. É, não tem muita coisa pra fazer, não, né? Só botar um body kit, um aerofólio e acabou. Vamos lá. Vamos lá. Ah, mas o body kit desse aqui tá diferente desse. Ah, não, tá não. Eu que tô viajando. Vamos lá, então. Tá preparados? Preparados? Vamos lá, mano. Pera aí que eu tô sem nome sobre os carros. Ô, lasqueira. Vamos lá. Aí, agora o nome tá sobre os carros, hein? Vamos lá. Preparados? Breno Nascimento vs Rexona. Quem é o melhor tunador? Deixa o like. Um, dois, três. Eita. Lá vai Rexona. Rexona foi um pouquinho mais na frente. Nossa, Rexona pra tunar. Olha, véi. Ô, Breno, toma vergonha na tua cara, Breno. Você tunou esse GTR aí, Breno. Meu Deus do céu, velho. Tá original. Muttley versus Lázaro agora. Vamos lá. Caraca, velho. Muttley versus Lázaro. É, rapaz, os dois aqui também são bem tunadores. Hein? Rexona já está na semifinal. E eu falo um negócio pra você, mano. Lázaro e Muttley também são bons tunadores. Eu não sei ao certo qual dos dois. Se fosse pra você apostar em um, você apostava em quem? Da ideia, Rexona. Se fosse pra apostar... É aquilo que eu falo. É meio complicado, porque os dois são muito parelhos. Então né, vai catar cocô. Pera aí, Samuel. Fala aí, Samuel. A vida vai, Muttley. Muttley. Beleza. Valendo um pix, hein? Muttley. Valendo um pix. Eu vou de Lázaro. Eu gosto do Muttley. Muttley é bom tunador, mas eu acho que o Lázaro... Eu vou de Lázaro, beleza, Samuel? Então vamos lá. Valendo um pix. Um, dois, três. Eita. Que isso? Que isso, Muttley?
Peraí, peraí, ele tá lagado. Não, tá lagado, tá lagado, tá lagado. Pera, ele tá, ele saiu volta, da cal. Volta, terminei. Ô, Mantley, vamos resolver essa internet aí, Mantley. Pô, Mantley, bota a internet que presta nesse negócio aí. Peraí, enquanto eles voltam, vai aí o Luiz e o Microsoft, bora. Que é pra nós não perder tempo, pra nós não perder tempo. Aquela ali não valeu, aquela ali não valeu. Vamos lá, Luiz, cadê o Luiz? Luiz? Ué, cadê o Luiz? Luiz tá mutado. Hoje vai ter dança! Eu já voltei. Pedro, vem comigo, então. Oi, Ana. Esse recruta novo, viu? Não, velho. Não, e o Luiz é cara velho de guerra, né, mano? Uhum. Olha essas rodas pretas aí, Pedro. Esse daí é a versão black do carro do Renato? Ah, entendi. É, então beleza. Conta aí, então, gente. Calma aí, quem soltou o freio de mão? Vai, fala de novo. Vai. 1, 2, 3. Ih, deu GTR. Meu Deus, deu GTR, sério? Ih, deu GTR. Beleza. Uau! Que isso? Nossa, deu não. Um foi pra galera foi já, hein? A cor da roda que pesou. Eu acho que foi a cor da roda. O preto pesa mais, eu acho. Diz aqui, quando você veste o preto e emagrece, né? Esse carro ficou ao contrário, engordou. Engordou, tá ligado? Bem isso, velho, bem isso. E aí, meu Rexona, nós dois, mano? Eu vou deixar o nosso... Não, eu vou deixar você mais pra trás, tá? Eu vou ser o último daqui. Ah, vai, tá? Foi você, meu lindo. Não, dia, que eu e você, rapaz? Eu e você, puta que pariu. Você e eu. Não. Vamos lá, aqui ó, é daqui que vai sair o teu, ó. Vamos lá, Mantley versus Lázaro, valendo o Pix, hein, Samuel? 1, 2, 3. É, tá, o Mantley vai perder de novo. Desculpa da internet. Ó, sumiu! Pra mim ele caiu debaixo do chão ali, velho. Sumiu, velho. Caramba, velho. Teleportou. Você tá doido. Haja o coração. Agora é quem? Vini Vidal versus Zé Paulinho? Uhum. Isso. Vai lá. Samuel junto. E Samuel junto, né? Porque o Luiz comeu mandioca. Minha internet tá boa. Valendo quantas vagas? Deixa eu ver. Valendo duas. Uma vaga. Mano. Vini Vidal, Zé Paulinho. Zé Paulinho é Lalau, mas com o GTR não tem como roubar, tá ligado? Porque não tem como trocar motor. Então ferrou, né? Ô, Zé Paulinho, caramba, velho. Vai caindo com sua integridade física aqui na live do YouTube. Eu, se eu fosse você, eu processava esse tal de Microsoft, Zé. Sério? Cara arrombado, mano. Calúnia. Cara, calúnia. Vamos lá, então. Vamos lá. Preparados? 1, 2, 3. Quem será o melhor tunador de hoje? Deixa aí nos comentários. Olha o Vini Vidal assumindo a ponta. Zé Paulinho logo atrás, Samuel logo atrás. E deu o Vini Vidal, velho. Caralho! Vidal, é bonito, hein? Vidal ficou um tempão sem gravar, deu bega no Samuel e no Zé Paulinho junto. Oi! Louco, ah, não deixava. Vergonha. Agora nós vamos para a semifinalística. Uhum. Semifinalística é Lázaro versus Rexona e eu versus Vidal. Eita, mano. É eu versus você, Microsoft. Não, pô, você tá doidão. Não, bem que eu queria mesmo. Mas qualquer coisa nós se enfrenta na final. Mentira. Vamos lá, então. Tá bom. Aí, tá vendo, Vini Vidal? Já tô desmerecendo você já, mano. Como é que pode? É, eu tô só observando. Tô quietinho. Vamos lá. 1, 2, 3. Haja coração. Lá vai Lázaro. Lázaro assume a ponta. Rexona fica lá atrás. Rexona. Eita, Rexona passou. Que o Rexona passou no finalzinho, velho. Ah, mais um touro. O meu carro, ele deu um bump, ele pegou um bump, foi por isso que ele passou, acho. Passei, deu, né? Essa não. Deu Rexona.
Rexona. Rexona. Oh, é o que eu falei, né? Se vier uma marca de desodorante querer patrocinar nós vamos ter que trocar o nome do Rexona, vocês estão ligados? Ó, trocando. O Rexona vai se transformar em outra marca. É, lá vai Vini Vidal, hein, mano. Vini Vidal versus Titio Microsoft valendo vaga, hein. Conta aí. 1, 2, 3. Vai lá, Microsoft. Vai, Marco, eu não quero perder Vidal, não. Aí eu passei a segunda. Olha, direto, velho. Eu passei a segunda. Eu passei a segunda direto. Deu eu ainda. Mano, e eu passei a segunda direto. Ainda deu eu, velho. Você acredita? A segunda foi direto. É, Rexona. Deu nós dois na final, negão. Deu nós dois. Deu nós dois. Vini Vidal deixou falando. Deixei falando. Deixei o mal ganhar. Não, eu já tô aqui já, Rexona. Já tô aqui já. Tá aqui. Olha só. Não, pode ficar aí, pode ficar aí. Tô brincando. Não falando nada aí, mas eu ganhava os dois, hein. Ah, mentira, rapaz. Eu ganhava os dois, hein. Mentiroso. Vamos lá, valendo o campeonato regra. Tuning do carro do Renato Garcia. Eu quero muito esse título, você tá ligado, né, Rexona? Então sim, vamos lá. Vou tirar o pé. Que ven... Não, você não vai fazer isso, não. Que vença o melhor, meu amigo. Que vença o melhor. Vamos lá, conta aí. Dois. Não, escutei nada, dois. Escutei nada, não. Escutei nada. Eu escutei portou, nada, só, não. Portou. É, um, dois... Vai, conta você. Um, dois, calma três. Aí, gente. Calma aí, pô. Meu Deus do céu. Escolhe aí. Vai. Um, Pera aí. Ele não tá alinhado comigo, não. Ou tá? Tá sim. Tá, não. Não tá. Um pouquinho pra frente. Tá bom. Tá alinhado. Vai, conta aí. Um, dois, três. Bora. Ah, moleque. Bora. Boi. Bora, boi! Olha que eu tô na tua frente, hein? Tá não! Tava não! Na tua frente! Tava não! Pra mim passou juntinho! Tava não! Pra mim também! Você não tava na minha frente, não, negão! Pra mim passou bem juntinho! Você não tá. Pra mim eu tava na frente! Tava junto, hein? Vamos lá então. Vamos desempatar esse aqui. Eu quero ganhar. Bora aqui, ó. Ficou o drone aqui. O primeiro a beijar a borracha lá, os pneus, hein? O primeiro a beijar os pneus. Tá lá no final pra ver, hein? Vou ficar lá pra ver. Tá. Pode contar? Calma aí. Pera aí. Deixa eu alinhar aqui. Vai lá. Um, dois, três. Olha, vixe, velho. Que Mario, o trem vindo. Ou o trem. Ah, mas não passaram. Agora deu ele. Agora deu Rexona. Primeiro ele. Agora deu Rexona. Vamos lá. Não, é isso aí, pô. Melhor de três. Dá uma vitória. Quê? Se der Rexona de novo, já era pro Mike. Aí já era pra mim. Mas, ó, a primeira eu acho que eu devo ter ganhado, eu tenho certeza. Vamos lá, tá alinhado aí? Calma aí. Pera, alinha aí. Aí. Um, dois, três. Nossa, é ele de novo. Pô, não acredito, velho, não. Que ele colocou na QGTL agora? Sério, não? Mano, eu saí perfeito, velho. Eu saí perfeito, mano. Ah, tá valendo. Rexona, campeão do Copa Tuning aí do Renato Garcia. Tunou o carro muito bem tunado, meus parabéns. Mas obrigado, sei não, velho. Pô, sinistro aquilo ali, velho. Jogou demais. Tava andando forte aquele carro ali. Jesus, toma conta. E olha que eu tunei muito bem tunado, velho. Deixa aí os comentários aí, o próximo carro, rapaziada. É nóis. Próximo carro.